Oi, pessoal que assiste ao SuperTech, tudo bem? Hoje a gente está aqui com o estabilizador Xeon Smooth 4, ou se você quiser, Smooth 4, ou melhor ainda, o estabilizador para celular da WorldView. A gente começa estabilizando o equipamento. Ele está desligado e a maneira da gente saber se está tudo certo é olhando se ele não tomba para nenhum lado. Então, nesse caso, ele está para esse celular, para esse tamanho de celular, está ok, está bem equilibrado. Você pode baixar o app da Xeon, ele se chama ZY Play. Ele está disponível tanto para iOS quanto para Android. Então, vamos ligar o app. Ele vai iniciar e vai pedir conexão do dispositivo. Então a gente vai lá, seleciona a conexão. Você tem que estar com o seu Bluetooth ligado. E ele já selecionou Smooth 4. Pronto. Ele deixou o meu celular com outra aparência, com muito mais recursos. Agora eu já tenho todas as possibilidades de gravação acionadas por esse pequeno painel do estabilizador. Eu não preciso tocar em nada do meu celular. Aqui eu tenho a seleção Zoom, Zoom Out. Eu tenho foco, foco manual. A gente tem também um menu onde você pode ter as configurações todas de captação, white balance, filtros, os modos de cena, deixar em modo manual ou automático e, por exemplo, resolução. Tudo isso dependendo do celular que você está acoplando. Tudo que eu gravo, tudo que eu fotografo, está aqui na biblioteca do app. E depois, se você quiser, ele salva no seu rolo de câmera. Na parte de cima, você segurando o gatilho e fazendo o movimento, o celular fica fixado na posição que você deixou. Mantendo pressionado o botão aqui embaixo e movimentando o estabilizador, mesmo que você faça um movimento rápido, ele faz uma correção suave. Ele me segue, tá vendo? Com bastante precisão, ele faz um movimento bem rápido, mantendo o centro. Outra funcionalidade muito bacana desse app é você poder fazer uma pequena edição após a gravação das suas imagens. Você vai aqui em Biblioteca, escolhe uma das cenas e na parte inferior você irá visualizar esse pincelzinho que faz uma pequena pós-produção. Esse equipamento dá a possibilidade de você deixar os seus trabalhos muito mais interessantes usando apenas o celular. Você encontra o estabilizador na loja física da WorldView em São Paulo ou pelo site. Um grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo.